a gente começa o programa Utilidade Pública de hoje falando sobre saúde. Você sabia que ronco, problemas respiratórios podem ser problemas, são transtornos que têm tratamento, e esse assunto é odontologia miofuncional. A gente conversa a partir de agora com o especialista Paulo Soares. Muito obrigado. Primeira vez aqui no programa Utilidade Pública. Isso mesmo. Muito obrigado pelo convite. É um prazer estar aqui e espero que a gente possa contribuir com a educação, trazer informação útil, de qualidade para a saúde, né, da nossa população. O que é a odontologia miofuncional? Porque a gente sabe que o tempo vai passando, vão surgindo novos termos, mas na prática, para o paciente. Perfeito. A odontologia miofuncional é uma abordagem da clínica odontológica que visa tratar disfunções musculares que estão na base de uma série de outros problemas. A odontologia miofuncional é tudo sobre causa dos problemas. É evitar que inúmeras circunstâncias se complexifiquem, digamos assim, ao longo da vida. Então, eu estou falando aqui de respiração bucal da criança, por exemplo, que dorme com a boquinha aberta. Eu estou falando do paciente de qualquer idade que tem bruxismo, que tem um hábito, aquela disfunção do apertamento dentário. Estou falando do paciente que ronca, o paciente que tem apneia do sono. Essas disfunções, essas alterações nos músculos da face estão relacionados a como a face cresce, como os dentes estão alinhados. Isso pode interferir? Você estava falando que a criança dorme ali, às vezes, de boca aberta, isso às vezes nem chama a atenção dos pais, passa despercebido. Isso pode influenciar na questão da formação muscular? Certamente que sim. Veja só, respirar pela boca nunca é normal e natural em nenhum momento. Pode ser comum, é muito frequente que a gente perceba crianças, os nossos próprios filhos, em algum momento, com aquele hábito, principalmente à noite, de estar dormindo simplesmente com a boca aberta. A boca aberta é naturalmente uma entrada para o ar. Então, a pessoa que está com a boca aberta está fazendo esse fluxo respiratório pela boca. Se o ar vai pela boca, ele deixa naturalmente de passar pelo nariz, que não cumpre as funções de aquecimento, de filtragem, de umidificação desse ar. Então, o ar entra impróprio, digamos assim, sem o condicionamento apropriado. E essa desregulação vai causar uma série de problemas na saúde. Mas você perguntou sobre o crescimento, sobre o alinhamento da face. O que é que isso tem a ver? Veja. Ficar com a boca aberta significa estar com a língua numa posição mais baixa. A pessoa que abre a boca, naturalmente a língua está embaixo. Uma posição normal de postura da língua dentro da boca é lá em cima. A língua tem que estar no céu da boca. Quando a gente engole, a língua pressiona contra o céu da boca e ajuda no desenvolvimento da face. A criança que fica periodicamente com a língua baixa, com a boca aberta, ela tem alteração no crescimento da face. O rosto tende a ficar um pouco mais estreito, as arcadas dentárias ficam sem espaço, os dentes que vão começar a nascer, os dentes permanentes quando chegam, eles chegam fora do posicionamento, porque o arco dentário não está crescendo na mesma proporção. Então, há uma série de alterações na posição dos dentes, no desenvolvimento da face. A criança fica sem vitalidade, aquela expressão cansada, com olheiras, muito frequentemente. E esses problemas vão sendo digamos assim, aumentados em complexidade ao longo da vida. Mas tem tratamento, por exemplo, cura? A gente pode falar em cura ou apenas tratamento? Acho que a gente pode começar por aí. Cura ou tratamento? Dependendo da idade, basicamente, porque a gente vai ter uma condição que vai ter uma série de consequências negativas por toda a vida, mas que se for tratada no momento apropriado, a gente realmente consegue a cura. Muito importante a sua pergunta, por quê? Primeiro, a gente tem que avaliar qual é a causa, o motivo por que a criança está naquela posição. Será que isso é um hábito de postura ou será que ela tem uma obstrução nasal tão significativa que impede essa passagem do ar? Então, na odontologia miofuncional, a gente trabalha muito com a interdisciplinaridade. É importante, por exemplo, uma avaliação dessas vias respiratórias por um otorrino que verifique se há liberdade na passagem do ar pelo nariz, porque ela pode precisar, em algum momento, usar a boca para respirar, porque sofre de uma congestão nasal muito séria. Mas isso não pode servir de desculpa. Se houver essa congestão, isso tem que ser tratado o mais rápido possível, porque todo mundo, em qualquer idade, principalmente na infância, por conta das consequências que vão proporcionar ao restante da vida, tem que estar de boca fechada. E aí a gente está trazendo apenas, olha, um exemplo, tá? Um caso. A gente tem vários, por exemplo, às vezes o adulto tem ali uma dor de cabeça recorrente, ronco, como você trouxe ali no início, logo da entrevista, e às vezes não sabe que isso começou de lá de trás. Lá de trás. E aí, olha, não sei o que fazer, peraí que eu vou para o neuro, e aí começa a buscar aleatoriamente especialidade.
miofuncional. A pessoa precisa ir, isso é detectado no consultório de odontologia, ou outras especialidades podem encaminhar, ou a pessoa pode buscar especialmente essa especialidade. Tá. A miofuncional é a técnica, a abordagem que a gente vai utilizar para tratar esses pacientes. Mas do que o paciente sofre? O paciente vai ter dores de cabeça tensionais, aquela sensação de pressão, de peso na face, a chamada DTM, que são as disfunções da articulação temporomandibular, da nossa famosa ATM, que agora, nesse período de quarentena, de pandemia que a gente está vivendo, a incidência desses problemas tem aumentado muito, muito mesmo, porque são problemas que são afetados por grau de ansiedade. Então, estados emocionais alterados, basicamente ansiedade, fazem com que a pessoa fique mais tensa, apertando mais. E essa pressão na musculatura da cabeça vai trazer maior compressão da articulação. São as pessoas que sofrem de estalos, dificuldade de abrir a boca. Aquela sensação de pedrinha, como se assim, pisando em brita. Que a gente... Tem areia que a gente vai abrir, tem uma série de movimentos. Então, existe o trabalho nessa causa. Não é o problema, normalmente, não é da própria articulação, mas o problema é a sobrecarga. Existe uma pressão muscular muito grande na face, o que a gente chama de bruxismo de vigília. A pessoa está no repouso, quer dizer, ela não está em atividade, mas constantemente está com a carga de tensão de pressão muscular muito grande. Então, existem os especialistas, existem dentistas especializados na odontologia miofuncional que podem fazer o diagnóstico dessas condições e tratá-las. A gente está buscando sempre na miofuncional entender a causa do problema, não só lidar com esses sintomas. Você falou importante, porque as pessoas começam a sofrer de um monte de situações que parecem desconexas, e resolvem hoje tomar uma medicação, um analgésico para tratar uma dor. Melhora um pouco, mas amanhã ela volta, porque a causa do problema não foi resolvida. E aí você tem um bruxismo, por exemplo, que é aquele ato de morder e ranger os dentes. Aí vai tratar o bruxismo usando a famosa placa de mordida, que é apenas um alívio para o sintoma de desgastar o dente. Essa é uma dúvida muito comum. Muita gente acaba tendo bruxismo por conta de toda essa carga que a pessoa tem ali na rotina. E está ali mesmo em descanso, está ali fazendo pressão. E aí tem algumas sensações, por exemplo, quebra às vezes o dente, ela vai perceber isso, mas não necessariamente ela identifica o bruxismo. E aí, às vezes, chegando no consultório, quando não há essa especialidade, não há essa orientação do miofuncional, a gente ouve o quê? Não, usa uma placa, entendeu? Mas isso é uma questão mais estética, é para você evitar quebrar o dente, mas não resolve. Veja. Tradicionalmente, a gente tem, a odontologia entendia o bruxismo como o ato em si. É um hábito inconsciente em que a pessoa, de forma involuntária, faz esses movimentos rítmicos, como a gente chama. Faz basicamente o ranger dos dentes. Para a visão clássica do dentista, o grande problema disso é porque, obviamente, vai fazer o que você falou, fratura dente, quebra, desgasta, a pessoa quer fazer a restauração, não consegue fazer, porque se quebra o próprio esmalte do dente. Sabia que o esmalte do dente é o tecido mais duro do corpo, é mais duro do que osso. E se a gente desgasta o esmalte do dente, imagina o que não vai acontecer com a resina. Certamente vai quebrar. Só que o problema não é proteger o dente para que ele não quebre, é entender por que aquele indivíduo está fazendo esse hábito e interferir nessa base, nessa causa do problema. Então, a placa cumpre o papel de proteção da superfície dentária, mas ela não tem essa proposta de entender a causa do problema e de tratar. E aí vamos para aquele conjunto de profissionais, um faz uma parte, outro faz a outra. Isso. Partindo do diagnóstico correto, a gente vai identificar, porque a gente pode, por exemplo, precisar de um suporte, de uma terapia, por exemplo. Se a gente está lidando com um paciente que está num caso de ansiedade muito agudo, a gente vai ter que tratar isso de forma apropriada. Não é papel do dentista fazer isso, mas ele pode perceber esse quadro e fazer um encaminhamento. A ciência hoje já percebeu que o bruxismo, que é esse ato de ranger dentes, tem uma correlação muito grande com os chamados distúrbios respiratórios do sono. Em outras palavras, ronco e apneia do sono estão intimamente ligadas com o bruxismo. A sensação de quando você às vezes levanta, eu dormi, passei 10 horas dormindo, mas ainda acorda com a sensação de cansaço. O sono não tem um efeito reparador. A gente tem uma série de disrupções, de alterações nessa respiração durante o sono que impedem o nosso sistema nervoso de alcançar aquela zona de maior relaxamento, porque está constantemente lutando para manter as vias respiratórias abertas. Uma dessas mecanismos de defesa é o bruxismo. As pessoas que fazem o chamado bruxismo noturno, que dorme e fazendo esse movimento, isso está diretamente relacionado com essa obstrução respiratória. Isso precisa ser identificado para ser tratado mais uma vez na base, para que a gente não fique só aliviando alguns sintomas e perpetuando o paciente naquele quadro de problemas, sem que ele efetivamente consiga tratar. E é importante, quando você fala assim, olha, a apneia do sono, às vezes, olha, gente, durante uma noite de sono, você tem ali várias paradinhas
Você faz várias apneias, né, como a gente chama. Exatamente. Só que você não consegue identificar. Então, existe exame, tá certo, que vai acompanhar ali, vai, por exemplo, mensurar. Olha, você dormiu 8 horas, você teve, sei lá, 50, 70, 80, e aí você vai ver o que é normal, o que não é normal, depender da idade. Perfeitamente. Esses problemas, ele tem uma idade mais comum, porque o que a gente percebe é que, assim, a turma está ficando tensa cada vez mais cedo, porque está numa agenda de estresse, internet. O jovem também está assim. Isso também... Veja, Dani, essa é uma conversa, assim, literalmente interminável, veja só, porque se a gente está lidando, assim, com a causa mesmo do problema, a gente vai ter que sempre voltar para a infância, porque é onde essas situações começam a se manifestar. Não tem uma idade. A apneia, por muito tempo, pensava-se no início do estudo que era uma doença relacionada à obesidade e em pessoas de maior idade. Então, era relacionada a pessoas com sobrepeso na terceira idade, basicamente. Definitivamente não é o que se conhece hoje. Tem muita criança sofrendo, criança esbelta, criança magra sofrendo de apneia do sono. As causas, as manifestações são diferentes ao longo das idades, mas isso aparece em qualquer momento. O importante é justamente saber que esse tipo de alteração ela não é normal, tende a piorar ao longo da vida e precisa ser identificado e tratado o mais cedo possível. Então, a gente faz aqui um convite, a gente trabalha com a educação também, então a gente está sempre conversando com outros colegas, tanto da odontologia, quanto da medicina, quanto de outras áreas de saúde, fonoaudiologia é extremamente importante, fisioterapia é extremamente importante nesse contexto de suporte à manutenção da saúde das pessoas. Então, mais uma vez, o que a gente traz para a população é, percebam esses sinais de alteração, para que isso seja identificado sempre o mais cedo possível. Porque quanto mais cedo, mais próximo da cura que você falou, a gente está se aproximando. Se eu interfiro nessa condição mais cedo, na infância, a gente tem condições de realmente trazer uma situação de cura, sem que aquilo ali traga prejuízos ao longo da vida. Numa fase mais adulta, a gente vai ter maiores dificuldades em relação a isso, porque o problema está muito mais complexo. Tá? Então, dores na cabeça, dores na face, dificuldade de dormir, ronco, essa sensação de sufocamento, ranger dos dentes, apertamento, dentes tortos, a arcada dentária que não se desenvolve apropriadamente, tudo isso tem uma base comum, que são essas alterações musculares tratadas pela odontologia miofuncional. E aí eu sou uma mãezinha, digamos assim, de um paciente com 12 anos, 13 anos, e aí comecei a identificar alguns problemas que eu não tinha identificado lá atrás. Mas que eu nunca me toquei na hora de ir ao dentista, ao consultório odontológico, de informar ao profissional esses sintomas, porque as pessoas às vezes não fazem essa ligação, acham que o odontólogo ali, ele está ali para tratar, às vezes, esteticamente, uma obturação. Como é que eu devo proceder? É a orientação que a mãezinha ela começa a passar tudo isso também no consultório do dentista, um outro médico encaminha para essa especialidade, mas a gente vai responder isso daqui a pouquinho, na continuidade da nossa entrevista com o Dr. Paulo Soares. A gente vai dar uma pausa aqui.